Quarto ano, tudo bem com vocês? Na aula de ciências de hoje, vocês irão responder às atividades da apostila, páginas 167 a 171. Já pega a sua apostila, o seu lápis e a sua borracha e vamos acompanhar a leitura comigo, tá? E eu já vou explicar também as atividades. Vamos lá? Prevenir é o melhor remédio. Vimos até aqui que os micro-organismos podem causar doenças, mas também pode promover a saúde. Os cientistas descobriram que usando os próprios micro-organismos podem produzir vacinas para prevenir doenças. Vacinar é proteger. Desde 2004, existe um calendário obrigatório de vacinação para todas as faixas etárias. Existe um documento que é próprio para registrar as vacinas que são tomadas ao longo da vida de um indivíduo. Observe o modelo abaixo. E aqui tem um modelo, um cartão de vacina, né? O governo estabelece regras a respeito de datas e tipos de vacinação a serem ministradas à população. Isso assegura que menos pessoas fiquem doentes, ou até mesmo que as doenças podem ser erradicadas do Brasil. Olha aqui, tá? As prevenções. Observe algumas das campanhas de vacinação já realizadas pelo governo. E aqui tem algumas vacinações. Ó, aí vocês vão ler com atenção. Aqui, atividade. Tá em grupo, mas você vai fazer juntamente com a sua família. Ou então, prestar atenção agora nas explicações. Por que é importante respeitar o calendário de vacinação e manter as vacinas em dia? Então, por que é importante? Porque garante o quê? Que menos pessoas fiquem doentes, ou até mesmo que as doenças sejam erradicadas, né, no Brasil. Então, já evita o quê? Doenças. Leia o trecho abaixo. Aí você vai ler o trecho abaixo, que vai estar falando sobre o sarampo. E em seguida, depois que você fizer a leitura aí desse trecho, você vai responder. Faça uma relação entre a perda do certificado de erradicação do sarampo e a diminuição do nível de vacinação. Aí você vai responder aí de acordo, né, com a taxa de vacinação contra o sarampo. Arrecadou um aumento de casos de sarampo. Então, quanto, ó. Os alunos, quem você tem que perceber aí? Que com a queda da taxa de vacinação contra o sarampo, o que que vai acontecer com a queda da taxa de vacinação contra o sarampo? Acarretou o quê? Um aumento dos casos de sarampo. Então, você vai responder isso aí de acordo com o trecho do texto. Qual a diferença existente entre as vacinas e os medicamentos utilizados para tratar os sintomas ou as infecções? A vacina ela é utilizada para quê? Para prevenir uma doença, não é? Já os medicamentos são utilizados para quê? Para aliviar os sintomas da doença. Quando você está com dor de cabeça, você não toma um remedinho? Aí o que que acontece com aquela dor de cabeça? Você vai sentir aquele alívio e logo em seguida a sua dor de cabeça passa. Então, a vacina é utilizada para prevenir uma doença e os medicamentos são utilizados para aliviar os sintomas de uma doença. Na questão 4 está assim, ó, observe o cartaz. Ele faz parte de uma campanha para o uso racional de medicamentos. Aí medicamentos, aí não é brinquedo. Aí você tem que ver aí, ó, escreva três atitudes que devem ter para que os medicamentos sejam aliados para a cura de doenças e não prejudique a saúde. Então, você vai escrever aí, ó, três atitudes. Tomar medicamento com orientação médica. Você não pode se automedicar, você tem que tomar um remédio com orientação médica. O que mais? Tomar medicamentos nos horários prescritos, né, pelo médico. Não usar medicamentos por conta própria. Não indicar medicamentos que você usou para outras pessoas, que talvez você está sentindo uma coisa, não é a mesma coisa que o seu colega está sentindo e você quer dar um medicamento para ele? Não pode. E nessa aqui, ó, produção de texto, hora da escrita. Leia a tirinha abaixo e escreva
Classificação de cada ser vivo, de acordo com sua função da cadeia alimentar. Lembra da cadeia alimentar que vocês já estudaram? Aí está o tubarão. É sempre bom estar no topo da cadeia alimentar. Aí, qual será a função dele nessa cadeia? Deve ser o chefão. Aí você vai olhar aí qual é a função dele aqui, ó, do tubarão. Aí a algas. Qual é a função da algas? Agora continue a história. Pode ser em quadrinhos ou por meio de desenho. Então você pode fazer por quadrinhos ou desenhar, tá? E na próxima página, sua criação individual. Aí você vai fazer. A vida no planeta Terra, inclusive a sobrevivência da espécie humana, depende do equilíbrio dinâmico dos ecossistemas. A Terra é um conjunto de ecossistemas. O que ocorre em um afeta o outro, já que a natureza não tem fronteiras. Assim, a poluição atmosférica, a contaminação dos rios, o tráfico ilegal da flora e da fauna, o desmatamento e as queimadas causadas pelo homem reduz a quantidade e a possibilidade de existência de água potável, saúde, alimentos indispensáveis ao ser humano, que também faz parte da natureza. E aqui você vai ver essa imagem. Que atitudes as pessoas precisam ter para assegurar a conservação e a manutenção dos ecossistemas? Aí você vai ter que ver aí, ó, que atitudes as pessoas devem ter? O que você acha que as pessoas devem ter? Consumir menos, reciclar os objetos, diminuir a quantidade de lixo, utilizar cada vez mais energias limpas, né? Energia solar, energia eólica e etc. Então, isso aí você vai escrever atitudes que as pessoas precisam para assegurar a conservação e a manutenção dos ecossistemas. Então, ó, um abraço, faça tudo com bastante atenção, tá? Até a próxima!